Y ahora tenemos la última presentación de María Paula Meneses, Justiças e Reconciliações, como refazer a humanidade em contextos marcados por múltiplas violências. Eu queria dizer também que aqui há... eu não vou poder agradecer a mim própria. Apoio as assinaturas. Eu vou para a sala. Obviamente que este texto é um texto em construção, é um texto fruto de vários projetos em que eu tentava trabalhar. E o que eu vou tentar fazer com ele é aquilo que o Boaventura nos desafia. É ser rebelde e não aceitar muitos dos lugares comuns e as representações que são feitas sobre o continente africano. Muito do que acontece sobre a África é produzido por fora, é produzido nas Américas e na Europa. E, portanto, o que eu vos proponho aqui é uma leitura um pouco mais diferente, um pouco mais complicada, justamente a partir dos quadros teóricos do Boaventura, sobre como contexto de interlegalidade, pluralismo jurídico, a linha abissal, a ecologia de saberes, justamente a questão do conhecimento e das temporalidades. Porque é importante aqui nós percebermos como é que nós conseguimos, de facto, chegar à humanidade se continuamos a usar campos analíticos, que são campos que nós impomos e que não nos permitem trabalhar com as pessoas, mas continuamos a trabalhar sobre pessoas. E essas pessoas, no momento em que nós trabalhamos sobre elas, deixam de ser pessoas, passam a ser objetos. Portanto, há aqui um problema da produção do conhecimento. E talvez a primeira questão grande é que vocês não vão vir falar porque eu estou a trabalhar no meu trabalho de campo. Eu não faço trabalho de campo, eu sou moçambicana e tento perceber o que é que aconteceu no meu país, o que é que nós vamos entendermos. E aí sempre de Moçambique eu também carreguei um pouco a Angola para servir um pouco de espelho do que é que se está a falar, porque eu estou a falar neste momento de pluralismo jurídico a nível de Estado e como é que o Estado pensa, se pensa a si próprio e se pensa para, em relação às comunidades que integram este Estado, aos grupos que integram este Estado, o que é que aconteceu e porque é que nós continuamos com aquelas leituras, diria, clássicas, externas, que de manhã a Sara já falou um pouco, são aquelas que continuam a existir, que o continente africano está cheio de tribos e de, como é que se chama, e de clãs, que passam a vida a guerrear-se entre si e que a condição é uma condição nata do continente africano. Portanto, isto obriga-nos a pensar, de facto, o que é que nós estamos a falar quando falamos de cultura de direitos humanos, e especialmente as questões de reconciliação. De que é que nós estamos a falar quando falamos de reconciliação do tecido social, sabendo nós, isto é logo o primeiro ponto de partida, que o contexto africano, onde eu estou a trabalhar, é um contexto africano de norte a sul, definido pela Conferência de Berlim, cujas fronteiras são definidas pela Conferência de Berlim em 1884-85. Nenhuma das fronteiras do continente africano foi definida, com exceção da fronteira entre o Sudão do Norte e o Sudão do Sul, é fruto de um acordo entre países africanos. Todas as fronteiras africanas são fruto de um acordo entre potências europeias, 14 potências europeias, portanto, para as quais nós não temos nada a ver com o caso, herdámos, tivemos de negociar esse processo. Portanto, isto pressupõe imediatamente que havia outras realidades, outros espaços nacionais que vão ser divididos e que vão ser integrados nestas novas realidades e para as quais nós muitas vezes não estamos sensíveis. Portanto, no caso específico de Moçambique e de Angola, vocês vão ter várias realidades infranacionais que se vão estar subjacentes ao moderno projeto nacional. É por isso que vocês muitas vezes ouvem falar do moderno nacionalismo vis-à-vis o antigo nacionalismo, que será o nacionalismo, por exemplo, do Estado das Lundas, do Estado de Gaza, etc., que são realidades sociojurídicas que existiam com pluralismo jurídico também até finais do século XIX e início do século XX. Este é o contexto africano, que é muito distinto em várias, daquilo que eu tenho estado a perceber, das realidades sociopolíticas do outro lado do Atlântico, que será a realidade latino-americana. O nosso contexto mais próximo para análises contextuais será o contexto asiático. E por isso é que eu vos chamo a atenção, quando estamos a analisar o contexto africano, é preciso olharmos com os olhares a partir de dentro também, para tentar perceber o que é que está aqui a acontecer, correndo nós o risco de outra forma, estamos a fazer representações que não estão de facto contextuais e que não refletem a realidade. Portanto, discutir o que é a violência que nós temos hoje obriga-nos, obviamente, a perceber o que é a violência colonial.
que nós não podemos perceber o que é que acontece destes conflitos que ainda hoje marcam o nosso território, se não entendermos que somos obrigados a coexistir com o inimigo próximo, muitas vezes fruto das partilhas das definições fronteiriças, e além do mais, como é que há uma série de mal-entendidos que são frutos de propostas e de promessas das lutas pela autodefinição e autodeterminação no contexto angolano e no contexto moçambicano e que vão desaparecer na medida em que se vão constituir os novos Estados, projetos de Estado-nação, a partir de 1975, que é quando nós ficamos independentes. Portanto, estas questões de reconciliação e as teorizações sobre justiças e injustiças têm que partir também deste processo. Portanto, eu muito rapidamente gostava de vos mostrar, isto é Cecil Rhodes. Cecil Rhodes vai dar origem a dois países que vocês conhecerão, a Rodésia do Norte e a Rodésia do Sul. Hoje uma chama-se Zimbábue, a outra chama-se Zâmbia. Portanto, isto é só para vocês terem uma ideia de como é que esta ocupação do território tem também dado ela aso a uma renegociação dos sentidos de pertença. E, portanto, a grande questão que aqui está é que nós vemos o continente africano, como diz Valentim Medina muito bem, essencialmente através de uma biblioteca colonial, que é a biblioteca que está hoje disponível à maior parte de nós outros. Portanto, um dos grandes exercícios, seguindo a proposta do professor Boaventura, das ecologias, de saber é ir para Sul e ler as outras bibliotecas, as bibliotecas das outras universidades, que têm outros conhecimentos que muitos de nós provavelmente não conhecemos. E, portanto, mais uma vez, nesse sentido, olhar para algumas das propostas que vêm das Américas não será suficiente, na medida em que o continente africano é o próprio um sistema educativo diverso, mas que tem ele próprio toda uma série de universidades que se mantém, continuam em funcionamento até aos nossos dias, com as suas bibliotecas, etc. Portanto, já aqui se coloca um problema sobre esta ideia uniforme, por exemplo, do próprio conceito de universidade. Se nós hoje de manhã já dizíamos que a ideia de Estado-nação é uma ideia apropriada por uma determinada realidade, uma questão humana que se procura impor para o resto do mundo, a própria ideia da universidade, seja ela na versão bolteana, seja ela na versão bonapartiana, são dois projetos da universidade, mas que de forma alguma refletem toda a diversidade de universidades que nós temos hoje no mundo. Isto é mais um problema que nós temos, é que quando se impõe esta ordem, nós esquecemos, e muitas vezes produzimos epistemicídio, como Boaventura sublinha, no sentido em que não conhecemos e assumimos que o que nós não conhecemos é o que existe. E este é um dos piores erros que nós temos quando estamos a trabalhar, de facto, nestes territórios, é assumir que eu não conheço, mas não é preciso conhecer. Aquilo que está nas bibliotecas coloniais é suficiente. Portanto, a grande questão que se coloca quando nós temos esta questão é que, de facto, há aqui esta ideia da fratura abissal, que é uma fratura que, por um lado, tem esta ideia do monismo moderno de Estado-nação. Hoje de manhã falava-se na questão do direito moderno. Eu acho que nós temos de falar um bocadinho mais do direito moderno, do direito continental. Eu acho que nós, às vezes, precisamos de usar as palavras certas. É um direito romano-germânico. E para começar já com as problematizações, o que é que vocês acham, se é lógico pensar? Nós em Moçambique estamos do lado oriental, estamos no Oceano Índico, porque é que nós temos de ter um sistema jurídico baseado em regras desenvolvidas pelas tribos germânicas e pelos romanos, que nunca lá chegaram? O problema é que nós vamos mudando a semântica das palavras e nos esquecemos o que é que as palavras contêm. Mas esta é a realidade. O direito de matriz continental, o direito moderno, é um direito que é produzido num lugar muito específico do mundo e que se tentou globalizar. E na medida em que ele se tenta globalizar, ele vai produzir os outros como locais, como tradicionais, e aqui o sentido tradicional é complexo. O sentido que Max Weber vai dar ao tradicional em contextos coloniais não é o contexto europeu. Se no contexto europeu a tradição são as raízes, no contexto colonial a tradição é o atraso. É aquilo que é preciso ser ultrapassado. Como há bocado já aqui falava a Laura, isto são os selvagens são a tradição, é o lugar de onde se quer sair. Portanto, esta fratura abissal é uma fratura que continua a premiar a maneira como nós pensamos. E, portanto, esta linha abissal é uma linha que está presente nas nossas cabeças, na maneira como nós somos ensinados na universidade, e, portanto, a questão que está aqui é quando nós somos treinados e somos formados, há uma espécie de gramática única que todos nós partilhamos, mas que depois, quando chegamos aos nossos lugares, vemos que ela não funciona, mas nós, sem querer, vamos criar a tal ideia de que isto é universal e o resto são locais. A questão, como a Sara Osmanian dizia, que é uma proposta do Dipesh Chakrabarti, que é preciso provincializar a Europa.
é preciso reconhecer que a Europa, com as suas diversas diversidades, é uma das províncias do mundo, há outras províncias com outras diversidades, e que nós temos de começar a perguntar a sério o que é que estes conceitos contêm e o que é que eles podem ou não podem servir, até que ponto muitos deles que nós pensamos que podem ser contra-hegemónicos não são eles próprios colonizadores e, de certa forma, limitadores da nossa capacidade de análise. Fugindo daquilo que eu vou aqui apresentar, por exemplo, provavelmente muitos de vocês usam autenticamente o conceito subsaariano. África subsaariana é um conceito supostamente neutro. Mas quem é que define a África subsaariana? Porquê que nós somos África subsaariana? E eu creio que isto é uma proposta que eu envio para o vosso lado, muitos de vocês são americanos. Porquê que há uma América Latina que não integra as outras discussões mais a norte? Não estamos nós reféns de uma determinada forma de ver o mundo e que exige de nós uma certa rebeldia competente para dizer esse conceito é colonial? Há aqui uma necessidade permanente, pelo menos no contexto africano, de perguntarmos o que é isto da África subsaariana. A África subsaariana é uma invenção colonial que nós não usamos. Nós jogamos futebol juntos, nós temos ciências sociais juntos, nós sentamos juntos na União Africana, etc, etc e tal. Portanto, eu peço-vos que vocês olhem para os nossos olhos e não os olhem pelos olhos da biblioteca colonial. Portanto, agora, e muito rapidamente, portanto, nós temos estas quatro dimensões, as dimensões económica, antropológica, política e epistémica, que vão definir, de facto, o colonialismo, que vão definir a sua ligação intrínseca com o capitalismo. O colonialismo sem capitalismo não existe. Então, o trabalho começa a ser desenvolvido pelo Dubois, por você ter ouvido por uma série de outros colegas. Mas estas dimensões epistémicas talvez sejam aquelas que nós temos estado a trabalhar mais neste momento com vocês, que é como é que nós negociamos estas condições e começamos a olhar, de facto, para o conhecimento como algo que é produzido em contexto, que é produzido em diálogo, em disputa, em coabitação, e que vai dar, eventualmente, aso a esta diversidade de sistemas que existem em cada um dos nossos países, que é um conceito que eu prefiro à ideia de moderno Estado-nação, já que o moderno Estado-nação é, de facto, uma imaginação do centro, que é depois projetada sobre o resto do mundo. Portanto, a questão é uma questão política, é uma questão de poder, uma questão de quem é que define, quem é que pertence e quem é que não pertence. Aqui vocês têm a consagração legal do que é o outro, é o Estatuto dos Indígenas, o Estatuto Político, Civil e Criminal dos Indígenas de Angola, de Moçambique e da Guiné-Bissau. A primeira edição é em 1926, portanto, com a entrada em um Estado Novo, em que nós vemos perfeitamente a criação do outro como subalterno. O reconhecimento de que há diversidade jurídica, mas as ordens deles são locais ou são atrasadas. Portanto, mantemos para eles uma ordem jurídica própria do seu estado, do estado das suas faculdades, da sua mentalidade primitivos, dos seus sentimentos, das suas vidas, sem prescindirmos dos irmos chamando por todas as formas convenientes à elevação para vez maior do seu nível de existência. Este estatuto vai ser eliminado em 1961, quando começa a luta armada em Angola. Portanto, até 1961, grande parte da população de Moçambique, de Angola, é indígena. Portanto, isto remete logo para o segundo problema. Para nós, o colonialismo é memória, é uma realidade. Portanto, aqui temos um problema sério quando nós começamos a discutir um conceito que alguns de vocês usam e que eu tenho dificuldades em usar, que é o conceito de colonialidade. A colonialidade remete para um passado em que o colonialismo aconteceu. Para nós, o colonialismo foi onde a minha avó nasceu, foi onde eu nasci. Eu tornei-me independente em 75. E, portanto, há aqui um problema de nós resolvermos esta questão da latência histórica e tentar perceber que o colonialismo não é apenas história, mas é uma experiência complexa à qual nós estamos associados. E, neste sentido, o trabalho de Boaventura sobre o colonialismo jurídico, sobre a descolonização destas condições, é extraordinariamente importante, porque ele nos chama a atenção, e isto é o que eu vos quero falar hoje, do problema de que o pluralismo existe não apenas fora do Estado, existe também dentro do Estado colonial, e que não nos podemos esquecer que o Estado em Moçambique e em Angola é trazido pelo poder colonial, o moderno Estado-nação é um projeto de raiz colonial, ele é introduzido na sua forma de administração a partir de inícios do século XX, e, portanto, como vocês verão aqui, isto é a praça central de então Lourenço Marques, que era a capital da província de Moçambique. Vocês vão ver que no centro do Império, às portas, no centro dos órgãos de poder do Império, tem a expressão aqui a Portugal.
E nestas colónias de povoamento, que é uma expressão que eu acho que não precisamos de pensar nelas a sério, Moçambique e Angola são colónias de povoamento. Estou a tentar, de certa maneira, respondendo a um bocadinho uma provocação que o Dada lançava sobre o contexto. O que é uma colónia de povoamento? Uma colónia de povoamento é aquele lugar onde nós exportamos não só os colonos, mas também as estruturas que fazem sentido para a vida deles. E, portanto, no caso de Moçambique, no caso do Brasil, no caso de Angola, etc, etc, não só chegam os colonos, mas chegam as instituições que fazem sentido à sua vida. E, portanto, é por isso que é tão fácil hoje para muitos de nós estarmos, tanto estarmos em Lisboa, como estarmos em Maputo, como estarmos em São Paulo, porque os hospitais funcionam da mesma maneira, os ATMs funcionam da mesma maneira, os correios funcionam da mesma maneira. O que nós temos medo é de ir para a zona selvagem, que é a zona do outro. E aí começa o nosso problema, que nós não o conhecemos. Porque nós circulamos dentro do mesmo território. Podemos nos deslocar um bocadinho geograficamente, mas culturalmente não saímos. Eu acho que as últimas pessoas que de facto saíram desta zona de conforto foi do Dero, não sei o quê, etc., que foram um bocado para o Oriente, com todos os problemas do orientalismo à procura do outro. Portanto, o que é que nós temos aqui? Nós temos aqui a ocupação violenta do espaço e do espaço por um outro direito, que é o direito que vai definir quem é indígena, quem é cidadão, e normalmente os indígenas só têm acesso ao direito dos cidadãos colonos na medida em que eles entram como vítimas, como perpetradores, mas nunca como criadores de processos. Alguns vão entrar com alguns processos pequenos, são processos políticos que vão acontecer no início da década de 60, mas mais nada. E, portanto, nós vamos ter esta realidade, que de um lado existe o direito de Estado, que é o direito dos colonos, e do outro lado existe o direito privativo, as instituições de direito privado dos indígenas. Vocês podem ir para o arquivo histórico em Moçambique, está cheio de casos do direito indígena. E, portanto, parece que existia uma dualidade jurídica. Mas, de facto, não acontece assim. Não acontece assim porque em vários destes espaços, especialmente na cidade de Lourenço Marques, na cidade da Beira, etc., o que nós vamos ter é a chegada de várias populações, migrantes, que vêm para a cidade e vão formando formas distintas de novos direitos a partir do momento em que eles vão lidando uns com os outros e vão tendo de conhecer-se dentro da sua diversidade como resolver estes conflitos. E, portanto, resolver problemas, resolver conflitos é a expressão mais comum. Normalmente a expressão justiça não era muito utilizada, mas os códigos de Milandos, os tribunais de Milandos, que são a expressão mais comum, vai estar presente nesta realidade e vai-nos mostrando a análise destes processos, como é que diferentes ordens jurídicas funcionavam nestes tribunais. E, portanto, isto é um desafio interessante porque foge uma série de estereótipos que serão aqueles que muitos de vocês terão, que são quase mitos consolidados, de que nós somos um conjunto de grupos étnicos e funcionamos por grupos étnicos, o que não é verdade, e a Sara mostrou muito bem na parte da manhã que o problema do contexto urbano não pode ser uma questão étnica, mas levanta imediatamente um outro problema, é que nós gostamos muitas vezes de funcionar com grupos étnicos como se fossem grupos minoritários. Não, isto é toda a população, tá, pode estar distribuída por vários destes grupos etnolinguísticos, mas também fala português e também gosta de ter acesso a outras instâncias, como sendo as leis da Sharia, temos uma forte população de matriz muçulmana, como sendo também os códigos formais dos tribunais formais. Portanto, há aqui uma mescla de direitos que não nos dá nunca o direito, nunca nos dá a permissão para nós dizermos que existe o direito formal e o direito tradicional. Existe, de facto, um palimpsesto de justiça, um palimpsesto de instâncias que nos obriga a pensar o que é que como é que, como lidar com esta diversidade e que nos põe diretamente em causa esta premissa de que há um Estado, há um direito, há um território, há uma forma educativa, há uma forma única de nos comunicarmos. A outra, finalmente, a última questão que está aqui e que é muito interessante, é que poderão, há bocado estava a ouvir na apresentação da Flávia sobre a questão da reivindicação dos negros, a independência moçambique é dada à maioria da população que é negra. No entanto, muitos deles advogam o uso do direito moderno porque se consideram cidadãos e cidadãos como portadores de um direito moderno, porque foram educados em universidades de matriz ocidental e, portanto, defendem esse seu direito, o que nos coloca imediatamente o problema não só dos grupos étnicos, mas também como esta tentativa, que nós vimos em alguns contextos, de colocar o direito africano como sendo um direito que não é moderno. Desta questão é que o direito moderno também é nosso, tal como a língua portuguesa também é nossa. Falamos-la de outra forma, como o Ricardo Cristiano aqui se chamava, mas isto obriga-nos a pensar em mais um nível de complexidade sobre o que nós estamos aqui a tentar pensar. E, portanto, esta equação entre a nação, o Estado e o direito, que é uma dos pilares do positivismo do século XIX e XX, é absolutamente insuficiente para compreender o Moçambique, e daí
importância do conceito de boa-ventura dentro da legalidade, destas ligações, debates, disputas entre os vários campos jurídicos em presença. E, portanto, isto permite que nos afastemos do enfoque no Estado, moderno Estado de ação como máquina, para estudarmos as outras ordens legais e as outras formas de resolver conflitos latentes nos nossos países, que muitas vezes nos passam a nós. O que é que nos acontece em Moçambique? Como vocês sabem, nós tivemos uma guerra, tivemos as chamadas, do lado português, chamava-se a Guerra Colonial, do nosso lado se chamava uma Guerra de Libertação Nacional. Portanto, já aqui há também uma disjunção sobre o sentido das guerras, portanto, como vocês veem, nós não nos entendemos. Partilhamos espaços, mas não partilhamos tempos nem conhecimentos. E esta construção sociojurídica dos nossos Estados vai partir deste desafio, que é a narrativa principal dos movimentos que ascendem à independência vai se transformar na narrativa fundacional do Estado. E isto é um momento muito importante, porque esta narrativa destes movimentos vai se transformar na história oficial. Se para Portugal a história oficial que vocês têm é de uma revolução, que para nós é um golpe de Estado, porque é o golpe de Estado que é feito por militares que não querem guerra, dão um aso ao golpe de Estado do 25 de Abril, que Portugal posterioriza como revolução, para nós o golpe de Estado é fruto da guerra nacionalista. Portanto, isto é para vos mostrar como as duas leituras não são coincidentes. E para mostrar como cada um de nós faz a história como quer e a usa como é mais útil. No caso português, há enquetes. Nenhuma democracia ocidental começa com um golpe de Estado. E por isso é preciso esconder o golpe de Estado. Nem na Grécia, nem em Portugal, os golpes de Estado não existem. Portanto, pensem um bocado no assunto, porque é que não se gosta de falarmos de golpe de Estado para, como é que se chama, para instituir processos democráticos formais, democracia formal. Portanto, no caso angolano, que é muito interessante, a guerra continua. Portugal sai em 75, é a única colónia portuguesa em que Portugal não entrega a independência. Portugal sai às 11 horas do dia 11 de setembro de 1975, às 11 horas do dia 10 de novembro de 1975, e à meia-noite de 75 é proclamada, são proclamadas duas independências. Uma independência com o MPLA e a 30 km daí uma independência com a UNITA e com a FNLA. Eu não vou entrar em detalhes porque isto interessa, mas de facto o MPLA é a força que chega ao poder. E em 1976 vai acontecer um momento muito interessante, que é o que vocês aqui têm, provavelmente alguns de vocês desconhecerão, que é o julgamento dos mercenários, mercenários norte-americanos, mercenários ingleses, alguns dos quais vão ser condenados à pena capital, mas esta é a narrativa fundacional da nação angolana. É a vitória contra o imperialismo que vai construir uma nova forma de justiça, mas que é uma justiça formal, é uma justiça revolucionária, mas é uma justiça assente nos primórdios do Estado, do moderno Estado de Direito. Portanto, vocês têm na vossa esquerda um desses tribunais, uma imagem desse tribunal, com um militar a depor, e à vossa direita tem uma, aqui tem uma quantidade dos tais mercenários que vão estar. Provavelmente vocês reconhecerão quem é o acusador público, é um senhor que se chama Manuel Rui, que depois mais tarde transformou-se num escritor, mas é uma das primeiras obras dele grandes, é a acusação aos mercenários. Mas esta é a narrativa de Angola. Este é o processo da construção da nação angolana a partir desta discussão do que é o sentido da luta anti-imperial, da luta anticolonial, a partir deste tribunal. No caso de Moçambique, a situação é diferente. No caso de Moçambique, a opção foi por comissões de verdade. Houve três comissões de verdade, que eu tenho estado a ajudar em detalhe, a comissão de 75, a comissão de 78 e a comissão de 82. O que vocês aqui têm é a comissão de 1982, mas o que esta comissão mostra é que houve um outro sistema de resolução de conflitos a nível de Estado, de pluralismo jurídico de Estado, fundacional na Constituição do que é o sistema jurídico moçambicano. Foram comissões orais, foram comissões de enfrentamento, foram comissões de reconhecimento da culpa, mas ao mesmo tempo de construção de novas linhas abissais. E quais são as novas linhas abissais? A construção dos cidadãos de primeira e dos cidadãos de segundo. Quem é considerado traidor, e muitos dos traidores são negros, tiveram um exército colonial, optaram por estar no Estado colonial. E são considerados, depois da independência, traidores. E na medida em que são considerados traidores, são obrigados a fazer a sua meia-culpa e a reconhecer os seus erros e reeducar-se
a partir da experiência da luta do movimento nacionalista que tinha ganho a guerra, neste caso a Frelimo. Portanto, como vocês veem, tem aqui estas várias imagens, mas a imagem que está mais para baixo diz que reconstruir a pátria libertada exige a identificação de quem está com a pátria. Portanto, havia aqui a necessidade das pessoas espiarem e reconhecerem os seus erros e de se reintegrarem desta forma no processo. Portanto, o que a gente tem aqui, de facto, é se os dois países têm a mesma guerra, têm a mesma violência, as opções jurídicas, a nível macro, de pluralismo jurídico, vão ser diametralmente opostas. Portanto, de um lado vamos ter opção para os sistemas formais de Estado, os grandes tribunais, os grandes julgamentos. No caso de Moçambique, a maior parte destas pessoas, e muitos dos pais, o professor Dada pode-vos falar nisso, porque está aqui nesta fotografia, à esquerda, duas das pessoas que estiveram no massacre de Miriam, que é um trabalho que o professor Dada tem falado, tem trabalhado muito. Portanto, são massacres. Isto não pensem que foi uma guerra de trocar uma bala ou outra. As guerras em Moçambique e Angola, a guerra que chega ao ponto de, a partir de 72, se usarem mísseis terra-ar, mísseis estrela. Portanto, nós não estamos a falar de uma guerra de pequenas dimensões, estamos a falar de guerras a sério, de guerras com traições, e, portanto, isto tudo vai gerar uma grande animosidade e vai gerar esta fratura que ainda hoje perdura na sociedade moçambicana sobre os que estiveram e os que não estiveram comprometidos desde o início com a Revolução. E isto é um dos fatores que eu acho que nós temos de continuar a pensar, porque, de facto, como o Boaventura nos diz, estas ausências, a sociologia das ausências, é aquela parte do nosso conhecimento que é mais importante para nós percebermos o que é que está subjacente, o que é que está escondido, o que é que nós não falamos e que muitas vezes nos torna impossível, de facto, compreendermos as conflitualidades nas nossas sociedades e como é que os nossos sistemas de resolução de conflitos, a nível micro ou a nível macro, não são suficientes. Mas se eu gostava a falar destas comissões de verdade, e eu vou tentar parar aqui um bocadinho antes de entrar na parte mais já final, o que nós vemos é que elas foram comissões, no caso de Angola, foram comissões expiativas, portanto, como eu digo, houve gente que foi condenada à pena capital. No caso de Moçambique, alguns foram condenados a processo de reeducação, mas a maior parte deles foi acompanhado de uma forma um bocadinho violenta, mas foram reintegrados e hoje chegaram vice-ministros, procuradores, membros do Ministério Público, etc. O que nos mostra como esta outra cultura de reintegração a partir das experiências anteriores e das experiências e das culturas próprias tornou possível entrar neste sentido de cidadania. O que eu creio que não está aqui é nós percebemos a sério alguns dos problemas porque é que isto aconteceu. Desde logo, porque é que houve as comissões de verdade? Porque é que as pessoas não foram para os tribunais? Ou porque é que em Angola foi necessário criar um tribunal especial para os mercenários? Por uma coisa que eu creio que foi semelhante àquela que aconteceu no Brasil, é que é um judiciário colonial. Quem lá está são os juízes do tempo colonial e as leis são coloniais. Portanto, nós não vamos poder esperar uma justiça revolucionária feita pelos herdeiros do projeto colonial. E, portanto, a Faculdade de Direito em Moçambique é aberta em 76, depois volta a ser fechada, era necessário formar juízes, era necessário formar o Ministério Público, era necessário formar uma outra estrutura de Estado que permitisse dar conta de todas estas situações, mas não com as leis e com os processos herdados do tempo colonial. E é isso que vai fazer um pouco para responder a algumas das perguntas que estavam a fazer hoje de manhã sobre o Ministério Público, a Defensoria Pública. Eu acho que estas nossas diferenças culturais exigem que nós pensemos a partir das nossas realidades como configurar o judiciário e não aceitar que é uma boa experiência e que a gente importa de qualquer forma para os nossos territórios, tanto mais que há estas experiências todas que são importantes pensar sobre elas e especialmente dar-lhes a visibilidade necessária. E, num segundo momento, pensar o que é a herança colonial e o que é que desta herança nós podemos reciclar ou reusar. Para fazer mais uma vez um parênteses muito curtinho, nós tentámos destruir o Estado, um processo que vale a pena estudar, que eu estudei perifericamente, que se chamou o escangalhamento do Estado. E o escangalhamento do Estado foi um processo interessante, de luta, mas que não funcionou. Houve um momento em que nenhum de nós sabia onde é que estavam os papéis. Isto porque Mondlane, que é o fundador do Partido da Frente de Libertação Moçambique, dizia, com um ar muito descontraído, podemos não herdar nada de Portugal, mas vamos herdar a estrutura colonial. E parte da estrutura colonial é o Estado. E isto é qualquer coisa que, quando nós estamos a falar em processo de descolonização, temos de pensar muito a sério que esta máquina,
que nós não controlamos, é uma máquina que tem uma lógica muito própria e é preciso muito cuidado em mexer nela e com ela antes de a destruturar ou de a procurar mudar por dentro. Isto é uma experiência que não funcionou, mas que eu acho que é preciso a gente pensar nela. O que é que nós também temos aqui? Temos que nestas comissões de verdade vocês não vão encontrar muitas das pessoas que lá participaram. E vamos ver que estas comissões de verdade vão constituir, quer a Moçambique, quer o julgamento em Angola, vão ser constitutivas da narrativa fundacional dos nossos países. Em Moçambique, a luta foi da Frelimo, ninguém mais participou, aparentemente. Portanto, nós descartamos a luta clandestina, os presos políticos, descartamos o papel das igrejas e da resistência e fica, de facto, esta grande epopeia do movimento nacionalista. No caso de Angola, a mesma coisa, em que há um movimento só, que hoje é um partido político chamado MPLA, que vai se transformar na grande força e, portanto, esquecemos destes outros processos. Num segundo momento, nós muitas vezes construímos estas pessoas que estiveram nestas lutas como vítimas do colonialismo. Elas foram vítimas, mas elas lutaram e elas estiveram lá. E a grande questão é que quando nós construímos vítimas, nós não as ouvimos, como há bocado a Laura aqui falava num outro contexto. O que nós temos, de facto, em Moçambique e em Angola é uma presença, por exemplo, brutal das mulheres nestes movimentos. Sem as mulheres não tinha havido e não é possível luta de guerrilha. Uma luta de guerrilha é, acima de tudo, uma luta de informação e uma luta pela subsistência. Quem faz subsistência, quem alimenta, quem passa informações são mulheres, não são homens. Os homens dão como é que se chama, dão os tiros de vez em quando. Portanto, isto é um problema que nós temos e, portanto, nós começamos a ver, quando começamos a ver estas narrativas, que há muita coisa que aqui não está. E, portanto, isto significa que nós continuamos com muitas linhas abissais, com muitas áreas de não ser, com muita ausência por explorar. Temos uma grande uma linha abissal entre os relatos orais e a escrita. Entre a permanência da biblioteca colonial, que é aquela que nós estamos à vontade, que tem conceitos que nós usamos e gostamos, e as experiências e os termos que são usados localmente. Temos um problema entre as narrativas neutras, que não têm género, e as narrativas das mulheres e dos jovens, que são quem fizeram a guerra e que desaparecem. Temos a narrativa entre o direito formal dos tribunais, que é a ideia que é a grande forma de resolver conflitos, e as comissões de verdade, que provavelmente poucos de vocês conhecerão sobre Moçambique. E temos a maior fratura abissal, que é uma fratura de conhecimento, em que a história continua refém de um projeto ocidental e remetemos estas pessoas para o campo da memória. A memória é algo que todos nós, em qualquer sociedade, temos. Mas a história é um projeto político, é um projeto que nós construímos. E dizermos que os outros têm memória, mas que há uma história, é não reconhecer as fundações epistemológicas do projeto político que os produz como memória, mas não como história. E é dar voz às pequenas vozes da história, que eu creio que é um dos grandes exercícios de humanização, de criação de outras bibliotecas, de outros arquivos, de outros museus. O professor Boaventura nos tem falado como sendo um dos caminhos para ir para Sul, para descobrir cá a Sul e para trabalhar com o Sul. Muito obrigada. Thank you.